podcast Show em Vendas com César Frazão. Podcast Show em Vendas, sempre ao seu lado, te ajudando a vender mais. E no episódio de hoje, nós vamos falar aqui e refletir. Você sabe por quê? Alguns vendedores ganham dinheiro e outros não. Alguns vendedores ficam muito bem na vida e outros não. Porque vendedores bem-sucedidos compreendem os três fatores que levam ao sucesso. E eu vou te ajudar a ganhar muito dinheiro. Eu posso ajudar você a ficar rico, entendendo esses três fatores. São eles. Fator número 1. Tá? Vendedores bem-sucedidos, eles têm muito conhecimento do produto e do serviço que vendem. Eles são especialistas naquilo que eles fazem. Você nunca vai ver uma pessoa, um vendedor muito bem sucedido, um campeão de vendas, tendo conhecimento apenas raso naquilo que ele vende. Ele tem um conhecimento profundo, ele é especialista, sabe conversar, discutir, ele entende daquilo que ele está propondo ao cliente. E além de entender muito sobre o produto e o serviço, ele entende de habilidades de vendas, técnicas de fechamento de vendas, argumentação, negociação, quebra de objeções. Então, eles são bons vendedores, tanto na parte técnica, como na parte de saber vender e saber persuadir. Ok? Então, esse é o primeiro fator. Se você quer ficar rico em vendas, seja especialista no que você faz e domine as técnicas de vendas. O segundo fator que levam vendedores à riqueza é a sua mente, os seus pensamentos. O que você anda pensando o dia inteiro? Você anda tendo pensamentos de fracasso ou pensamentos de sucesso? Você vai trabalhar pensando, não vai dar certo, não vou conseguir, o mercado está parado, o concorrente está mais baixo, esse mês é fraco, essa época do ano não vende, já esgotei tudo que eu tinha. Ou você vai trabalhar pensando, vai dar certo, eu vou conseguir. Olha, esse fechamento de mês será bom para nós, meu cliente vai comprar. Você imagina ele comprando, você usa a lei da atração a seu favor. Então, gente, sabe, isso muda tudo, muda todo o jogo. Vendedores bem-sucedidos fazem da sua mente a sua aliada, não a sua inimiga. Tá? Porque a mente pode te derrubar, ela pode te jogar para baixo, ou te levantar e colocar você no pódio. Bem, então cuide dos seus pensamentos, tenha pensamentos claros, de sucesso, positivos, com entusiasmo, porque isso vai refletir no seu comportamento e na sua postura. Né? Pensamento gera sentimento, que gera comportamento, que gera resultado. Ou seja, se o pensamento é bom, o resultado é bom. Se o pensamento é fraco, o resultado será fraco. Ok? Cuide dos seus pensamentos. E o terceiro fator que faz vendedores ficarem ricos e bem-sucedidos, tá, é a sua motivação, a sua automotivação. A gente percebe que o vendedor bem-sucedido, a vendedora bem-sucedida, ela sabe o que é da vida dela. Ela está lutando por um objetivo. Ela quer trocar de carro, ela sabe qual carro ela quer. Ela quer trocar o celular, ou ela quer fazer uma viagem para o exterior. Ele quer levar a família para viajar, ele quer reformar a casa dele, comprar um imóvel, fazer um pé de meia. Eu não sei qual o seu objetivo, mas eu sei que vendedores bem-sucedidos têm objetivos claros e bem definidos. E por isso eles se motivam a trabalhar. Porque, gente, o que motiva o vendedor a trabalhar não é o dinheiro. O que motiva é o que ele vai fazer com o dinheiro. Essa é a diferença, né? Você trabalha para pagar contas ou trabalha para realizar sonhos? Está toda a diferença aí. Então, quando você tem um objetivo nobre, algo que você luta, algo que você quer para você e sua família, algo especial, isso nos momentos difíceis faz toda a diferença, porque ele é o gás que você precisa para sair de uma situação difícil em vendas e reverter o quadro. Ok? Então, recapitulando, os três fatores que levam o vendedor ao sucesso. Número 1, conhecimento profundo do produto, serviço que vende e dominam as técnicas de vendas e de negociação. Número 2, fazem da sua mente a sua aliada, não a sua inimiga.
tendo pensamentos de sucesso e, com isso, uma boa postura, um bom comportamento no seu dia a dia. E número 3, tem uma motivação muito forte, sabem o que querem e para que estão lutando no dia a dia. Então é isso, coloque em prática esses 3 fatores e eu tenho certeza que você vai dar uma virada na sua carreira. Se você já vende, vai vender mais ainda e vai ganhar muito dinheiro. Se você gostou, compartilhe com seus colegas, com seu chefe, com outras pessoas, para ajudar outros vendedores a vender mais. E conta comigo sempre que você precisar. Boas vendas, muito sucesso a você. Você ouviu Show em Vendas com César Frazão.